Tartaruga, in plena mia, è un campo di un colore diverso, però vedi quella in fondo a destra, questa qui, qualcosa di palla, sto sperando con vida. Mamma di santo, io vedo tre zampe. Ciao bella, ciao, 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 passa a mano na cabeça dela. Quella dietro è gigante. Quando si ferma si vede un po' fondo. Ma anche le altre. Penso che tem un menino falando aqui, un garotinho, vocês viram? Spirando. Olha a cabeça dessa daqui. Sì, ma non so, non si sa. Probabilmente anche loro galleggiano come noi. Olha lá, mergulhou. Mergulhou. Tá cheio de tartaruga. Tá indo embora. Amiga. A natureza vive em perfeita harmonia. Então, gente, a minha mensagem de hoje para vocês. Hoje aqui na Itália está um dia nublado, tá vendo? O sol está meio escondido, mas eu sinto quente, tá? A gente está uns 13 graus, tá bom? E eu queria deixar a mensagem para vocês meditarem, para vocês ficarem um pouco em silêncio com vocês mesmos. Se vocês procurarem na internet, tem Paramahansa Yogananda Meditação. E aí vocês vão achar a meditação, de preferência com uma voz bem tranquila, que não seja de atores, entendeu? Se vocês encontrarem Paramahansa Yogananda, que vocês têm que sentir no coração de vocês, tá bom? Porque eu vi algumas mensagens do que dizem que é do Paramahansa Yogananda, mas são artistas que fazem, etc. E são coisas não veras, né? São coisas falsas. Então, fiquem atentos. Eu indico para vocês para fazerem meditação, silenciar um pouquinho, 10, 5 minutos, aí cada dia aumentando, porque dá uma... Olha, um bebezinho tartaruga, que gracinha, acompanhando a mãe. Dá uma tranquilidade muito grande. Olha aqui, ó. Ela sumiu agora. Aqui com a mãe. Aqui, ó. Aqui. Aqui com a mãe. Tá ela e a mãe. Ela e a mãe. Aí, ó.